Amanhã iniciamos um novo mês, o mês de julho, quando estará acontecendo aqui no Brasil a Jornada Mundial da Juventude, e nesse período da jornada estará visitando o Brasil o Papa Francisco. Na sua primeira visita e a sua primeira viagem internacional, o Papa Francisco vem ao Brasil. O Brasil está tão agitado que vai receber uma boa visita, não é? Então, que a jornada corra bem, vamos estar acompanhando pelos sites católicos, pelas emissoras, pelo nosso site também, toda a caminhada da jornada. Ontem, já os da nossa comunidade que vão para o Rio, já receberam os localizadores das suas passagens, a descrição do kit peregrino, todos que já vão para o Rio de Janeiro, que são 26 aqui da nossa paróquia, 26 pessoas que vão para o Rio e vão participar lá da Jornada Mundial da Juventude. Todos os que estiveram aqui ontem, que são voluntários, e os que fizeram fichas para hospedeiros, aguardem essa semana, porque nós tínhamos recebido a notícia que receberíamos 44 jovens italianos. Mas agora eles já me mandaram um e-mail que eles, houve um equívoco, eles vão ficar em Itaquaquecetuba. Então nós fizemos a nossa lição de casa, temos tudo preparado, vamos aguardar ainda uma reunião na terça-feira, e de qualquer forma na quinta-feira, ou vamos receber peregrinos de outros países ou não, da semana missionária, todos vão receber um telefonema para confirmar se no próximo sábado, na reunião que temos já marcada da liturgia às 15h, se também vamos encontrar com todas as pessoas da jornada, mas todos vão receber uma notícia. Nesta semana, início do mês de julho, sexta-feira é a primeira sexta-feira do mês, temos a missa às 7h da manhã, o Coração de Jesus, e às 20h30, o Terço dos Homens, aqui na igreja. No sábado, então, como lembramos, temos a reunião da equipe de liturgia às 15h, e dependendo da notícia que tivermos nessa semana, se ainda há peregrinos que precisam de alguma acolhida, todos que estão envolvidos na jornada vão receber o aviso. Mesmo que não recebamos peregrinos, nós vamos participar no dia 19, lá no Serete, do Festival da Juventude, onde estarão todos os peregrinos que vieram de outros países e vão estar aqui em São Paulo, estão na nossa região, e no dia 20, lá na Praça Heróis da FEB, também a missa de envio, presidida por Dom Odilo Pedro Scherer, nosso cardeal arcebispo, no envio dos que vão e também daqueles que vieram para o Brasil para a Jornada Mundial da Juventude. Vamos então estar acompanhando, estarmos atentos, que será um momento importante para o Brasil, para a nossa juventude, para o nosso povo, de encontrarmos força e coragem na caminhada da vida. E de estarmos unidos ao Papa Francisco, que tem uma missão e uma tarefa muito importante. Ontem, o Papa Francisco celebrou em Roma o dia de São Pedro e São Paulo, e é o dia que ele entrega o pálio para os novos arcebispos. Eram, acho que mais de 30 novos arcebispos do Brasil, eram 3. E ele entregou o pálio dizendo que o pálio dos arcebispos não é sinal de poder, é de serviço e comunhão. E que os arcebispos devem unir o povo no serviço, na comunhão e na caridade, sem ter medo de dar a vida. E essa é a missão para todos nós: amarmos e seguirmos a Jesus com força e com coragem. Então, que todos nós nos sintamos envolvidos, acolhidos no amor de Deus, tenhamos força e coragem na caminhada da vida. Queria transmitir à família da senhora Matilde o nosso afeto. Hoje estão rezando no mês do seu falecimento, a nossa oração muito especial para o senhor Braulio, que continua no hospital, todo o nosso afeto, todo o nosso carinho, peço que transmitam a ele a nossa oração contínua e permanente, ele que sempre está aqui conosco nas celebrações, agora está no hospital. Então, que nós tenhamos especial carinho pelos doentes e pelos idosos. E muitas vezes as pessoas dizem:
A quem é que tem que visitar o doente, o idoso da comunidade? Todos nós. Todos nós. E a gente sabendo que alguém está doente, que alguém está precisando, a gente deve visitar em nome da comunidade e levar a oração e a bênção de Deus a todas as pessoas que necessitam. Todos nós participamos do sacerdócio de Jesus, todos nós somos batizados e pelo batismo temos essa missão. E devemos de cuidar com carinho e afeto de todos os doentes, especialmente dos idosos. Então que tenhamos essa missão na nossa vida. Visitar o doente às vezes não é fácil, mas é como Jesus fazia. Visitando os doentes e levando para os doentes e idosos o afeto e a bondade. Então que estejamos sempre unidos no amor e na graça de Deus.